senhores, queria saber se vocês entendem um pouco do assunto, esse problema que está acontecendo no Honda Civic. É um barulho de quando eu esterço o volante, ele dá um chiado. Eu já troquei coxim, o rolamento estava original. Eu queria, se alguém já teve esse problema no Honda Civic.